dessa grandeza, terra adorada, entre outras mil és um caso de uma amada, dos filhos desse sol és mãe, gente, o pátria amada, Brasil. Vambora! Alto, foca aí, sobrou Fallen versus Sheridan. É trem, tamo de CT, que beleza. Então a gente tinha falado na faquinha, né? Decidiu no Fallen Kerga ali. Já virou passeio, velho Vamp. É, passeio o tempo todo agora, né, Gal? Uma grande festa, finalmente. Agora a gente pode só se divertir por um momento. Já virou passeio. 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 Já virou passeio. Cara, e aí chegamos também a uma marca, Tigrão, de todos os dias do Major, a gente teve aí o Brasil jogando de alguma forma, né? É verdade. Porque mesmo ali, né, no primeiro estágio, a não ser, eu acho que os últimos dois dias do Legends Stage, talvez. Eu acho que no primeiro estágio também não teve, porque o Fury classificou 3-1. Mas o NQZ tava com a 9-0 até o final, verdade, jogou no verdade. Jogo 2-2. Mas assim, a gente teve o Brasil no Major todos os dias, né? Porque mesmo quando a FURIA não jogou, a FURIA Brasil jogou. Exatamente. Então, vamos lá, ele tá de olho em nós, hein? O homem tá de olho em nós. Olha o Kerrigan. Ele falou que vai buscar o Fallen ali, hein? E vem, olha lá, e dá risada, Tigrão. Né? Dá risada. O homem, ele é brasileiro, né? Tá infiltrado aí, ó. Vambora. De um lado, Kerrigan. De outro, Zolofmeister. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, começou! Time Brasil versus Suécia. O Brasil é Brasil e vem de Fênix, Fer, Coldzera, Taco e ele, Professor Girafale! Que isso? Que beleza, 3x2. O time da Suécia vem de Freiberg, Forrest, Kerrigan, Jack White e Olofmeister. É, que beleza, Fallen. 2x1. Eu já vou falar, velho. Aqui acabou. Beleza, a chance deles era no... Aqui já ficou sério, Tigrão. É, cara, ah, você vê o tom do jogo, né? Cara, só esse pista aí já deu pra ver. Que... É dual berreta no fundo. Cara, eu fico pensando que se a Tren estivesse no Map Pool e esses dois times estivessem numa final de Major hoje, o pistol seria mais ou menos assim. Pode crer. Tá ligado, não é? É. Não teve, tipo... Vambora, segundo round. Expectativas aí, velho Vamp? 100 mil na tribuneira pra esse já, jogo? 100 mil, já o pessoal vem pra chegar a ver esse grande clássico mundial. 100 mil é pouco, hein, Gal? É pouco? É pouco, é pouco. Vamos um pouquinho mais. O campeão voltou. O campeão voltou. Dá até da vontade de chorar, né, velho? Vê uma trenzinha. Eu não acredito que os caras tiraram esse mapa pra botar Anciente, Tigrão. É inacreditável. É Anciente, Gal. Pra mim é Vertigo, velho. Mano, tanto é, então. Anciente é da hora, pô. Cara. É que a gente tá com trauma de leve de ontem, velho. É. Não, eu gosto do Anciente, pra ser sincero. Eu gosto. Maneiro, mas assim... Não, eu ainda preferia trem. É, exatamente. É trem. Sem dúvida. Vambora, o negócio tá sério. Tem ali, né, a scout no Kerr. O Kerr não adora um scout, né, velho? Olha aí. Cara, tem que ver o aproveitamento dele de scout em eco assim, né, forçado. É bastante. Vem a Molotov, duas Molotovs, vai passando ali a Smoke. O Freiberg tá com a C4, já cai. O Freiberg cai o Love. Que saudade de ver um Fer e um Taquinho aqui, ó. Esse bomb B. A B é nossa. Não vai passando ninguém. Se der um pera, se der um pera, se der um pera. Já virou passeio novamente, velho Vamp. Salve Floripa! Eu acho que o Taco ia pra operado ali, porque é? Acabou finalizando, ó. Mas eu acho que já existia um pouquinho de maldade no final do spray. Pode operar em showmatch, velho Vamp? Ah, por favor, né? Cara, era um equinho interessante, né? Os caras ainda conseguiram vir aí, né? O Agora, olha, estão sem bomba nenhuma, velho. Essa trem é seca, velho.
Cara, trem não dá pra entrar assim não, a não ser que dê muita bala. Vamos ver o Olof, tá de AK. Olof, vai Olof passando, exatamente. Brasil Olof é Brasil, Olof no Olof. E falem na trem, né? Já cai o Dead Ride, Olof vai buscando, olha o professor aí pra cima dele, não. Bolseira tá no fundo, Forest na ligação ali, BR. Bolseira esperando um possível pezinho ali no fundo. Precisa treinar, precisou treinar esse mapa, Tigrão, ou tá em casa? Tá tipo, tudo na mente. Tá, Gal, tudo na mente, né? Tá na mente. Memória muscular, né? E o primeiro poropopó do domingo, hein? Olha. Achei que não ia ver tanto poropopó hoje. Cara, a verdade, eu acho que isso aqui, a gente tá até falando errado. Valen consegue a segunda kill. Isso aqui não é um show match, velho. Isso daqui não é um show match, velho. Forest. É só os dois contra quatro. Consegue Freiberg a segunda kill do time da Suécia. Da seleção da Suécia. Ver devolve. É só o Forest. Será que a gente vai ver o Forest no Forest hoje também? Não, é mesmo. Cara, é tão lendário isso daqui, né, velho? Que vai é... pra direita, pô. É Forest, olha lá, é Forest no Forest, Olof no Olof. Eita, eita, ele tem a C4, agora ele tem a W, com 12 de HP, ele pode estar tentando ser... Vale grafite aqui, velho Vamp? Vale também, vale também. Isso é um desafio mundial, né, Gal? Não é um show match. Forest! O bagulho tá sério, velho. O bagulho tá sério, velho. Tá botando carinho nos rounds, velho. Tá louco, velho. Tá louco. Cara, assim, Tigrão, me desculpa, velho. Mas não é nem quantos anos e décadas a gente tem de Counter-Strike nesse servidor. É quantos títulos estão nesse servidor, tá ligado? Ah, incrível. Então, pra você ter essa quantidade de títulos, você concorda que você tem que ser competitivo, tá ligado, velho? Ninguém quer que não é competitivo ganhar tantos títulos. É, todo mundo que tá aí tem mesmo, Tigrão? Tem. Deu uma bugadinha no Kerrigan, mas foi o dele. Calma, calma. Ele até deixou uma mensagem pra Fúria falando, calma, Fúria, às vezes leva tempo pra ganhar um mesmo. Já cai o taco. Fallen. Fallen tá jogando ali numa tranquilidade, né, velho? Olha aí, ó. O homem vem. Opa, opa. Fallen já pega o segundo aqui. O reposicionando. Quase que ele leva o Dead Right. 3x2. Caiu o Fallen e o Fer. O Coldzera tá chegando. O Coldzera vai levando agora o Getinho. É 2x2. Olof também chegando aí pela parte da ligação TR. Chega agora o Forest. Só ele no bombe. O Fênix já vem. A Molotov vai tirando. A parada ficou séria, a parada ficou séria. Olha o Kerrigan ali, ó, da C4, o negócio ficou sério, velho. Eu tô meio bugado, eu torci pro Forest nesse round, é safado? Eu tô querendo pro Forest, pô, no round passado. No round passado. Sim, parece agora, não, no só passado. Pra ver o show acontecer. Olha. Mas, mano, eu não consigo parar de sorrir, velho, desse game. É, aí, velho. Porra, que legal. E ainda botaram uma trem ainda, velho. Código de produção, viu, velho? Olha. Boa escolha de mapa, velho. Quem tá na arena aí, tá tendo uma experiência aí única. Quem tá do lado de fora aí na FanFest, tamo junto também. Quem tiver o ingresso aí, conseguir vir, prestigiar, vem pra dentro também. Bora aumentar, é só o quarto round aí, quinto round agora sendo jogado. Forest já tá ali na geladeira, a festa tá bonita, a bateria tá na casa, o Fênix tá no server. Fallen. Meu amigo, 4x2. O Kerrigan tá em choque. Kerrigan pegou a W. Se deu pera, se deu pera. Velho, o time da Suécia, nesse momento, Tigrão, eles devem estar falando, os caras vieram pra dar de zero, velho. Tipo assim, tem cara se ajeitando agora, tá ligado? Nesse momento, tem cara ajeitando pera o monitor, aí, sentando e falando, peraí, velho, peraí, ó lá, ó lá. Não vim pra apanhar não, velho. Velho, mano...
o Kerrigan tá falando, eu tenho uma tática de 2014 aqui, deixa eu passar, tá ligado? Mano, nesse momento tá rolando de tudo, velho. O norueguês, o dinamarquês, na verdade, né? O dinamarquês Kerrigan, ele pode passar cal, velho Vamp? Pra seleção da Suécia? Ah, Gal, vale. Aqui, confia, né? Posso passar uma? Confia, uma. Confia. É, aí quando falo confia, a galera tem que deixar. Mas é um e outra também, senão vira micareta. Ó, Kerrigan vai passando. Ó lá, ele falou, deixa comigo, deixa com o pai. Olha a foto dele. Olha. Falem, vai olhando. A parte da escada, ainda tem a smoke do fundo. O Fer vai colando a Dona Morte e o Taco. Um pela escada ali da base CT, o outro pelo fundo mesmo, Fallen, posicionado ali atrás do marrom, vai girando, Fer vai, olha a Dona Morte, time bom, pega um, pega dois, o Kerrigan tinha levado os dois jogadores, no momento ele tá morto, falando ali com o Freiberg que eles têm que se ajudar, o Fênix em cima ali, no céu, Olof leva o Fer, ainda não viu, consegue a kill, de zero não vai ser, a não ser que o Taquinho venha, já foi spotado na parte ali do bombe antigo, a bomba tá plantada no bombe A, 1x3, bora Taquinho, bora Taquinho. E começa o coropopó, Taco consegue a primeira kill, vai esperando ali alguém atrás do marrom, tem na escada a segunda ali, ele vai guardar 5x1 para quem tava preocupado aí se ia ser de zero, tá aí Tigrão, de zero não vai ser, né? Cara, um negócio também que a gente vai ver aqui, que a gente não viu, é a Trem com meta da M4 silenciada, tá ligado, verdade, velho? Porque a Trem ela foi embora e tava rolando, a última vez que a Trem rolou, antes de ela ir embora, tava rolando, a gente viu a Trem com meta da AUG e Zig Zauer. É. Aí depois saiu tudo, né? A AUG, a Zig Zauer e a Trem, velho. E aí eu acho que um pouquinho após você ver o acidente, né? Teve um, tipo, acho que teve um finalzinho dessa Trem, acho que foi sem AUG e Zig Zauer. Foi. Pra mim, com gosto pessoal, eu acho que M4 silenciada, o mapa que ela mais combina é Trem, tá ligado, velho? Porque é muito lugar pra olhar, é muito canto pra você ficar e o cara ele demora pra ver de onde tá tomando, velho. E CT, a galera acaba tocando muito tiro cuidado, né, velho? Muti na smoke. Consegue aí aqui o pulseiro avançado. Essa é velha, hein? Essa é velha. Jogou a smoke, passou a smoke ali do fundo, já trouxe uma kill em cima do Loft. Olha o Banks aí, olha o Banks. Já virou brasileiro, olha lá. Cantando, ai, que bom seria se essa line jogasse todo dia. Vai. O Banks gosta. Olha. Cara, o Fer, ele foi ali meio misterioso, né? Porque ele deixou um... vamos jogar esse último jogo, ou o que não sei, o que... algo o futuro frente, espera. O futuro, tá ligado? É, ele falou. Tipo assim, ele deixou um... Ele deixou no ar, né, Tigrão? Você sentiu ali um mistério? É, ficou... Flash dance. Ficou um clima. Ficou um clima aí, né? Cara, esse time, né, o Brasil, ele deveria fazer que nem aquelas excursão de futebol de areia e jogar todo domingo num país diferente, chamar uma line, fazer uns... Todo domingo, a gente de manhã fazer um jogo. Aquela pelada da rapaziada de alto nível, né? Não é, velho? Legal. Coldzera, 6x1, vambora! Hoje vai ter 7x1 e é pro nosso lado. Esse brasão ficou bonito, né? Legal. Ficou legal, tá aí. Olha aí, vácuo. E a bateria tá aí, ó. Metade da bateria tá entrando ainda, Gal. Tá entrando? Eu e o Liminha chegamos, passamos por eles ali, porque não tá podendo entrar hoje com alguns instrumentos e tal no carro. Então ainda tá chegando uma galera boa pra dar uma gordurinha a mais nessa festa aí. Olha aí, que beleza, hein? Que beleza. Oitavo round, 1 minuto e 41. E neste momento vamos chegando a 100 mil na tribuneira em casa, hein, velho Vamp? Fênix consegue a primeira kill, vai girando. Fênix consegue a segunda kill. E tá aí, meu amigo, vem pra terceira kill. O homem tá demais, vai dar reload, calma. O Fer já consegue ali matar o Kevin também. Cai finalmente o Fênix. É só o Forest. E aí, 7x1. Vambora, vambora.
torcedor aqui do Anel Superior vai chamando. Passeio! Cadê? É passeio ou não é passeio? Nono round, vem a smoke da geladeira ali. O Taco vai avançando nesse bomb B. O Taquinho que faz esse solo bomb, mas agora na verdade tem o Cold lá com ele, né? A dupla aí tá Cold. Olha o Cold, que é isso, velho? Velho Vamp, podia ser a final de Major isso aqui, né? Imagina. Nossa. Ai, já. Olha. Fallen vai mirando a parte do fundo. Já passou ali pela Smoke Freiberg. Tá esperando quem vem ali da base CT. Vem correndo. Coldzera não imaginava. Freiberg leva o Coldzera, leva o Fênix. Toma na cara ali do professor. Ver duas vezes ele. É só o Kerrigan cheio. O Kerrigan, hoje tem clutch do Kerrigan. Ele vai girando, já subiu a escada, vai pro Bomb B. No Bomb B não tem ninguém. Eu acredito, hein, velho. O torcedor não vai sendo nada esperançoso aqui com o Kerrigan. Vamos ver o que, que ele tem. Ó, ele quer o show, ele quer o show, ó. Tá. Ele quer o show, ele quer o show. Ó lá, ó lá. Ele é diferenciado, velho. Ele é diferenciado. Ele vai mostrando que ele sabe a movimentação, os atalhos do mapa. Ele vai mostrando que ele tem a ginga. Kerrigan versus Fallen, Fallen versus Kerrigan. Quem leva? Já vai ali esperando, fica escondido no bombe. Vai olhando a parte ali da rampa de baixo. O Fallen vai girando ali pelo Pava. Kerrigan agora vai... E toma então! Olha aí, que beleza, hein? Que beleza! X1 sério, hein, Tigrão? É, mano. Olha! Que legal aí, né? Dois... capitães aí, nativa também até hoje, né, velho? Esse time da Suécia aí, eu acho que só o Kerrigan tá nativo ainda, né? É. E o Freiberg parece que tá jogando melhor hoje, né, do que antigamente, que tá, tá abrindo o bombezinho bem... Não. Que isso, velho? Não, falando no final, já te falei, o Freiberg parou tem tempo, pô. E o Forest querendo voltar, né? É. Bote um time TRS, que vocês vão ver a parada. O Get Right, eu li um título da matéria, pensei que eu li ali a matéria, mas aí o time falava assim, Get Right revela se não tem um futuro, que se quer jogar, não quer jogar. Eu não consegui entender a matéria, não estava no título, se ele ia jogar mais ou menos. Era título bait, Gal. É, era? Devia ser. Ah, Fer concede já a primeira kill, décimo round, Brasil 8, Suécia 1. Olha o Todinho da bateria, o Todinho da bateria. Nunca tá vendo nada o Todinho da bateria, ó. Tá vendo? Ele tá, sempre, tá olhando pro celular. Ele tá sempre tá waveando, velho. Ele tá no chat, cara. Ele tá no chat mandando Brazilian Crowd Omega Lu. E Coldzera finalizam. Olha aí, o Gil Ferro tá chamando. Cadê a tribuneira? Olha o Tuga aí, ó. Olha o Tuga, vambora. Ó, o Tuga que veio com a blusa do Velho Pump, hein? O Tuga é querido demais, tamo que junto. Beleza, que beleza. Ó, bateria tá aí, vambora, vambora. O coração da tribuneira. A grande estrela desse Major é a bateria, hein, Velho Pump. Olha. O Fallen vai fazendo domínio dessa ligação. Fênix explode. Cara, eles fizeram 3 HE no meio do bomba. Essa HE é chata, né? Tinha esse rolê. Já tava no meta ali, né? Vai ali atrás do carretel. O Fer tá quem sabe, consegue aqui, o Fer já abre junto com ele, 3 jogadores, 4 do time do Brasil, 2 do time da Suécia, Olof e Freiberg, já cai o Olof, mas assim vai acabar rápido demais, hein? Isso é... O Fer tá apelando, tem que segurar um pouco, pô. Pô, o Brasil tem que fazer a boa, tomar uns 5 rounds, fazer um jogão, porque senão o game... Entregamos ouro pro Freiberg. Olha aí.
cara, o Gaben vai assistir esse jogo e falar, tá vendo que eu tirei esse mapa? Olha aí, olha aí, olha aí. É verdade, tá ligado, velho? Vai contra o nosso argumento, né, velho? Caramba, velho. O amigo tá pra cima do problema aqui, hein? Salve, garotinho, hein, velho? Tá gostoso. Botaram umas comidolas aqui pra nós. Não é à toa ali, velho. Olha aí, que beleza. Apareceu. Tá aí. Olha aí, velho. Vambora. Não, não vai embora não, garotinho. Fica pode aí, ir, pode. Ah, tá bom? Fica aí, garotinho. 12º round. Brasil 10, Suécia 1. O Kerrigan vai caindo já de um lado, Fer do outro. Rolou Meister. Fallen! Que beleza! Ele tem a mão demais, Gal. Você não pode parar de jogar, não, Gal. Mano, não pode. Não pode parar, não, pô. Não pode. Cara, e o Forrest tá deitando 10 bonecos aqui, Tigão. 10 bonecos de 10 em 12 rounds. Nessas condições, né? Porra, 10 bonecos em 12, em 11, né? Rounds jogados, 10 segundos tá rolando. É muita coisa de TR, velho. A torcida não para. E a Dona Morte, né, velho? Que o Fer combina com esse mapa também. Muito se fala do Fallen Rei da Trem, mas o Fer nesse mapa aqui, cara. Olha, o Forest vai passando. Tá ali passando no sanduíche. E aí vem o Fênix, consegue a kill. É só o Olof, 1x3. Encaixa. E aí o Colteira chega, 11x1. Eu já até sei nesse momento, velho Vamp, o que o Todinho ali da bateria tá ditando no chat. O que, Gal? Dando a vida em showmatch KECW. Exatamente. Se não tá... É vai por isso que não vão fazer mais showmatch no mesmo. Porque você, né? Vocês estão estragando o showmatch, dando a vida no showmatch, velho. É duro. Brasil 11, Suécia 1, 13º round. Lá vem o Contra de novo, né? Com a smoke de proteção. Ele vai, ele pega kill, ele volta. É sem mira, é de 150, não. Já foi, 12x1, vambora! Meu amigo, velho. Será que o outro lado dessa moeda é o clima tá tão gostoso ali? Será que vale voltar por 6 meses, Tigrão? Sem dano que dá? Oh. É impossível. Você não é especialista. Eu pensei um negócio aqui, mano. Porque 3 tá no Imperial, 2 no 00. E se aí, a gente já ensinou vocês, molecada. Joga vocês aí agora. 6 meses. Não, tipo, bota os jovens pra jogar de um lado e os velhos voltam junto pro outro, velho. Já ensinamos o que tinha que ensinar, velho. Legal. Eu! Como muito orgulho. 12x1. O Brasil é isso mesmo. Não é nem a trem, é o Brasil. O Olof pega a primeira aqui em cima do Fer. Fênix já consegue ali matar o Kelly. Cai agora o Forte, foi ligeiro. 3x4. Forest passou aqui no home, fala ali na posição dele, consegue a primeira kill, a segunda kill, vai fazendo a smoke de proteção, molotov, vai ganhando tempo de Taquinho chegar, chega o Taquinho, mata 1, 2, 13x1, meus amigos, olha o Fênix ali, não tem como, vamos! Olha o professor pedindo pra gente fazer barulho, vambora! Que beleza! Olha essa camisa, hein? Olha! Vambora! É bonito, hein? É bonito. Olha ele aí. Olha lá o Kerrigan falando. Pelo menos fizemos um, viu? Pelo menos fizemos um. Tá aí. Já cai. O Kerrigan, o Lopes, tinha ficado com 1 de HP. O Fallen deu parado nele. Não tá de brincadeira. 3x3. A Cat White consegue mais uma kill.
no momento aí, uma aqui para cada um. Coldzera. Vem Coldzera, Fênix. Cara, eu não sei se vai dar tempo, mas lembra que esse time fechava os 5 de AW? Eu acho que foi isso, não foi? Foi isso, foi? Foi isso, ele legal. Foi pra matar as saudades, né, velho? 5 jogadores aí de AW, velho. A referência está escrita aí. 14-1. Cara, nesse round vai bater as saudades, velho. O tempo que a gente ganhava Major, ganhava tudo e ganhava tão fácil, velho. Mas no último round, o 5 é de AW. Que momento. Que momento, velho. Por mais 6 meses, por favor. Olha. Que legal que tá sendo a festa. Eles merecem, né, velho? Olha aí. Taco, devolve a minha camisa. Alô, produção. Olha aí, vambora. Tá cheio, hein? Segundo tempo, olha as odds aí, Tigrão, meu amigo. Que é isso? Que é isso? Vambora! Cara, a gente não conseguiu. Olha o telão, produção, voltou. Estamos aí 14-1, Serginho, tá ligeiro. Velho Vamp, faz a contagem pra mim na arena. Em casa já tem mais de 100 mil. Na FanFest eu não sei quantos tem, mas tem bastante. Acende a luz pra gente ver quantos tem aí. Acende a luz que eu vou fazer a contagem neste minuto. Neste minuto aí. Vambora, velho. Vambora. É safadeza querer que o Brasil perca o pisto aqui pra ter mais jogo? Não é. É dura. Essa pergunta é dura. Quero ver mais, velho. Ó, Gal, estamos em 7.200 pessoas aqui dentro, hein? Tá aí no Brasil sendo humilde, perdendo esse pistol pra ter um pouco mais de jogo aí até o momento, 5x3. Mantém a luz, mantém a luz. Coldzera consegue a kill, 3x4. Coldzera vai tentando, bombear é nosso, C4 vai sendo plantada, cai. O Coldzera, Caio Fallen, é só ele. Será que tem clutch da Dona Morte? Consegue o primeiro kill? É levado. 14-2. Olha o Kerrigan aí. Vambora. Faz barulho. Olha lá. O homem é um show, né, velho? O homem é um show. Cara, e o Tuga do Cavaco, é isso? Olha o Tuga do Cavaco. Esse Tuga não vai embora não, viu, Gal? Não vai, eu velho. Eu acho que ele vai ficar por aqui. Olha... Alô, imigração, né, velho? Exato. Olha. Olha aí, vambora, temos um Gueco. Olha aí o Guetinho, toda alegria. Vambora, velho, tem que tomar cuidado. Olha, é coisa séria, né, velho? O Brasil vai forçando de segundo round. O The Last Dance veio pra espanco. Agora Molotov já foi apagada. O Guedinho tá ali por trás da Smoke. Consegue aqui pra cima do Taco. Colt já passou ali pra trás do Bob. Vai conseguir matar o Kerrigan. 3x4 pro time da Suécia. Cai o Colt, cai o Era só o Verde. 14-3. Tem jogo. Eu falei pro Todinho do chat. Esse mapa é CT. Fica ligado, cuidado. Tem gente que nem conhece esse mapa, velho Vamp. Tá, verdade, Gal. Tropa dos Grisalhos. Muito papo de calvo, mas também tem o rolê do Grisalho, pois né? Pois é, daqui a pouco eu tô chegando, viu? Todos nós estamos também. Salve, Freiberg consegue a primeira kill, round eco do Brasil. É da hora que agora dá pra... Brasil! That's right, essa posição aí também. Um clássico.
da trem. O Lofmeister finaliza o round. Hoje também, né, teremos o exame nacional, velho, uma boa sorte para quem vai aí pro Enem. Verdade, Gal, hoje tem Enem no Brasil todo, né? É. No mesmo dia, tem tempinho, né, já que eu passei por isso. Mas... Eu tinha Enem na nossa época. Tinha Enem. Eu falei pra eles, a gente fazia um Paz lá em Brasília, né? Era um, é, tinha um Paz, verdade. Boa sorte, né, os todinhos aí, levem água, tomem água e cheguem cedo, né, senão veremos. É, não, se tá, leva fruta. Se tá ouvindo que a gente já tá já falando, era. Já não vai chegar, já tá ligado, era. Você que tá, não, deixa eu só ver esse jogo do Brasil, deixa eu só ver a última aula que vocês falem antes da prova, velho, cara, parece que tem que ficar, pô. Sim. Mano, mas com certeza tem alguém dentro já do portão, próximo do portão, quem tá próximo do portão aí, com o celular na mão, vendo a última aula antes de entrar na prova. Esperando o portão ser fechado, né, pra ver aquela... Kerrigan consegue a primeira kill de Galhardo. Que isso, o Fênix leva o Ovo. O Fênix tá on, né, velho? 12/12 ali. Smokezinha. Olha o Guetinho, vem da Smoke, Taco, tá ali esperando, vai repassando ali agora pra parte de cima. Guetinho, ainda esperando, não sabe se o Taco passou e o Taco vai passando. Olha que beleza, no off-angle, o Taco é um dos trabalhadores desse Combi B, só que já tinha a cobertura do Forest. É difícil o cara avançar B ali, o segundo já tá de olho, foi o que aconteceu. Vai, vai matando o Fênix. Fallen vai tentar plantar direto, tem o Gold aí dando cover pra ele, o Gold não foi complicado. Goldzera ainda tem que pegar a C4 em 8 segundos, passou o Blanche, não é isso que acontece. 14-5, tá aí o que tu queria, Tigrão. Galera, essa jogada que o Get Right fez aí me lembrou muito um cara, né? É, não deve ser eu, né? Porque eu não cuido bem assim. Deve ser outra pessoa aqui na transmissão. Não, não, o Get Right, cara, ele vacilou ali de não ter informação, né? Mas eu jamais faria isso aí que ele fez sem ter o conhecimento ali, velho. Desculpa, mas o Get Right, ele deixa um pouco a desejar aí nessa cobertura do Bombe Verde. Eu sou mais você do que ele, é minha vida inteira. Obrigado, obrigado. Mas do jeito que ele morreu aí, já deu. Até porque não tem um lugar da vida que chama Get Right, né? Goldzera, olha lá, o Goldzera já cai, 4-5, Freiburg vai passando, será que vai tomar o eco aí o time da Suécia? Freiburg tá abrindo, consegue aqui pra cima do Tato, 4-4, Goldzera já consegue mais uma vez, 3-3, Goldzera, vai, Goldzera, Goldzera! 4 kills, meu amigo, olha o Ace, meu Deus, ele vem na faca, que festa, ele vai embora, ele voltou, ué. Que festa. Pode ir embora e voltar, velho Vamp? Pode ir embora. Tá aí. Mas volte. Não faça como a Camila e a Carol. Tá aí, estão lá até agora. Fortes filas, grandes filas no estande da Fúria, velho Vamp. Comprando camisas da Fúria agora. Que isso, movimentação chata aí do Fênix, hein? Ah, é revoada. São 10 match points aí pro time, pra seleção do Brasil. Já vai o Fallen, Freiburg vai segurando. Tá ali esperando.
Tem jogador, tem torcedor aqui em cima gritando, eu quero OT. Quem quer OT? Olha aí, tá aí. Não é safado. Não é safado. É, esse jogo tinha que ser melhor de 5. E a gente chora. Quates 2, Coldzer e Taco estão ali esperando. Kerrigan vai mirando ali. Opa, como não pega, né? É, foi mirando ali. Logo sem mira, pela smoke. O Taco vem pela ligação do Kerrigan. Vai tentando ali o tiro sem mira. Eles vão operar, eles vão operar. Olha o Taco, olha o Taco. Corre, Taquinho. Vem, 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 vem. Aí, aí. Tinha uma época, Tigrão, que você tinha que ter o kill blindado em alguma tecla. Porque se não em treino, em campeonato, você ia ser operado, velho. Sim. Época ali dos anos 90, viu, velho? Real. Tinha essa, tinha essa. Eu tinha, chegou uma época que eu tinha o kill blindado numa tecla do meu teclado. Eu já desci muito console e dei. Não, não dava tempo. Não dava tempo. Jogar não, contra o Tom. Kit, não, eu dava kit do jogo, não era nem pelo vídeo. Calma, alemão, quer saber? Kit, velho. Cara. Era normal você ter esse bindzinho ali. Já cai o Taco. Uma opção também seria fazer esse jogo no D3 e a final do Major é boa. Cabe. Porque já já tem game time. Exatamente. Get right on. Consegue aqui. Quietinho. 15-7. O time aí, a seleção da Suécia, vai voltando. E o torcedor vai fazendo a festa. Olha aí, ó, Elisa, olha aí. O SK voltou, legaliza Brasil. Olha o empurra, empurra. Parabéns pra mãe ali, ó. Que beleza. Quietinho aqui, ó. Quietinho na foto dele vai mostrando ali, né? Que ele também está esperando o game time hoje. Quem leva hoje, Tigrão? Time. Mano, aquela entrevista que ele deu, ele tá 2 meses sem ver a esposa dele. Hoje, mano, não. Aquilo lá, velho. Mas eu quero show. Vai, vai. Eu quero show. Vai ter. Toma, Marreco! Cara, tá faltando a gente fazer o eco, fazer um eco legal. Mais um eco legal do que o filho da NASA. Ou tá faltando todo mundo puxar, se jogar, se rolar o rolo e deixar o Fênix pra jogar um clutch. Ah, também, também. Pode ser uma também, né? Olha aí a Noemi, muito amada aí a Noemi. Ambas táticas. E aí, 15-8. Azedou, velho. Azedou. Azedou, velho, Vamp. Tem que fechar esse jogo, eu tô começando a ficar no drama. Ué, de novo não? De novo não. Vambora, vamos ter calma, vamos ter calma. Olha aí a hora, né, da bala seca pra cima do Get Right. Olha aí, da Zona Norte, aí salve Zona Norte. Olha aí, ó, o filho do Fênix ali, que beleza. Tá aí, tá grande o filho do Fênix. De jovem. Cresceu, né? 1:40. Vai aparecendo, né, velho? Muitos filhos do Fênix estão aparecendo pelo mundo. O Freiberg consegue aqui em cima do Fer. Fallen devolve ali no Lockmeister. Vai tentando ali o Forest. 4x4. O torcedor vai empurrando. Isso aqui é Brasil. Oh, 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 oh. Freiberg tá na ligação, consegue a primeira kill. Vem as tentativas do Kerrigan de AW, ele tem ali todo o manejo com a arma.
vai esperando em cima, embaixo, tira o scope, vai tentar o que vira, consegue ali o quick shot pra cima do Golfeira, vai reposicionando, vai dançando, mais um batido do Kerrigan, 3-1, é só o professor de mata primeiro, o Kerrigan tá em cima dele, deu ruim pra você, Kerrigan, deu ruim pra você, aí, Kerrigan, deu ruim pra você, Kerrigan, é grafite, é grafite! 3 kills pro professor, 1x1, ele contra o forte, vai passando, meu, aqui acabou! Vai dar tempo? Não deu tempo! Não deu tempo! Não deu tempo! Não deu tempo! Deu tempo! Meu amigo, o Forrest vai chegar, é GG ou OT? Opera ele, Fallen! Opera ele, Fallen! Ai! Ai! Que tela bonita! Pode terminar com grafite, velho Bump! Gay, man, grafite não. Não estão nem mais usando marca, né? Boa, bota. Que isso, velho, que homem. Vambora, faz barulho pro Brasil, faz barulho também pra essas lendas da Suécia. Que beleza, que beleza. Valeu a pena, Tigrão, chegar cedo? Valeu demais. Olha. Que beleza, hein, velho? Que momento aí, a história do CS no palco do primeiro Major do Brasil, os cumprimentos ali, o Kerrigan ali, o vlogger Kerrigan também ali, ó, fazendo seu conteúdo. Olha o barulho. E parece um pouco o uniforme desse cara, não parece? De level? Sim, sim. Olha lá. Olha, ensurdecedor o barulho aqui, não sei se em casa vocês conseguem sentir a atmosfera, mas é aí, velho, toda festa. Será que veremos ainda eles juntos, Tigrão? Oh. A gente agitou o treino várias vezes, mas a agenda tá meio corrida, ninguém conseguiu treinar. Só antes do jogo que a gente preparou uma coisinha ou outra. Mas foi na raça, foi no coração, foi na emoção. Bonito de ver, a gente joga bem esse mapa junto e algumas coisas vão acontecendo. E faz muito tempo que esse mapa não tá no competitivo, né? Então foi uma batalha dos anciãos aí, né? Foi um jogo parecido com o que era muitos anos atrás, foi divertido. Como que tava as causas de vocês, a tática, o mindset? Quem que você acha que tava sendo mais decisivo, de repente? Cara, acho que isso aqui lembra o SK antigo, né, LGSK, todo mundo aqui decide quando tem que decidir. E o bagulho da hora foi o seguinte, a gente tem aqui o cara que é o rei da trem, e aí o jogo termina no clutch dele no X3, do jeito que tem que ser, icônico, o Fallen é brabo. Well then, I guess that didn't go as planned. I mean, no, not really. It was a tough tea fight, only one round, but it was a lot of fun, like... To play in front of this crowd, it's just amazing. What a feeling. Is it a bit of a gift to you that you could play this so much in front of all these people? Yeah, definitely. I mean, this crowd is insanely loud. I don't think it really do justice at home watching on the stream. Like playing here, like being here in the arena, it's amazing. The guys in the crowd here are just like super. Thank you guys so much. They're crazy. Nivy, I think we have a special guest to announce. Eu acho que vocês precisam fazer isso mais vezes, pelo amor de Deus, vocês concordam? Tem que repetir. Primeiro que a galera queria mais um mapa aqui, no mínimo. Mas podia ter isso sempre. Bom, eu quero chamar, por favor... Eu quero chamar ao palco Carlos Favoreto, ele que é fundador da Todos no Pódio, que é uma fundação brasileira dedicada a fomentar os esportes eletrônicos no Brasil em comunidades carentes do Rio de Janeiro. Você vai levar esse cheque graças à Excel e esses 10 guerreiros que estão aqui hoje. Claro, esse time, essa festa não é só do Brasil, essa festa é da Suécia também. Então, congratulations once again. Parabéns, meninos. Isso foi muito lindo. Quero que você fale um pouquinho como que você está se sentindo, Carlos.
muito boa tarde a todos. Com imensa honra que estou aqui recebendo essa doação da ESL. Doação essa que vai ser aplicada exatamente nos projetos sociais da Fundação Pódio para crianças carentes de comunidade aqui do Rio de Janeiro que estão praticando os esportes. E as pessoas têm que entender o seguinte, temos uma nova inovação, né? Uma inovação que seria os e-games, que é exatamente esse esporte. E as crianças carentes têm que ter essa oportunidade também, e aqui vai ajudar muito para as crianças carentes. Com toda certeza, que festa maravilhosa! Eu quero que vocês continuem essa energia, porque daqui a pouquinho a gente vai ter a grande final aqui nesse palco. Continua a festa!